Allez, pas de jus. Olha só, vamos fazer um pouquinho de saltitos aqui para estimular um pouquinho de. Olha na mão. Vai, um, dois, você rola a bola. Você mesmo que rola a bola para você. Pega sua bola. Pega sua bola. Pega sua bola. Você mesmo. Um, dois e rola. Joga a bola. Potência. Vai. Entrou pela direita, depois entra pela esquerda. Vai. Vamos lá, vamos primeiro, fizer aí, cai pra cá, onde estão as bolas? Casimiro fez, os primeiros fizeram aí, a segundinha, cai pra cá.